posso falar do que eu sei, né? O que eu sei é que eu não estava no último Grenal e eu não fiz parte de nada disso, não sei se aconteceu também. Se ele tá falando é porque ele deve ter os motivos dele, deve ter as razões dele. Eu não posso falar do que eu não estava, né? Eu estava no Grenal de hoje, sei o que aconteceu hoje, né? Então hoje o que aconteceu foi a nossa vitória e a gente tem que valorizar a nossa vitória hoje, né? Então a gente vai continuar se valorizando a nossa vitória. Obrigado, William. Pode. Tudo bem? Tá tudo bem? Tá acompanhando. Acho que, pô, a gente não criar casas com essas coisas, acho que nós temos que pensar na paz, acho que dos Grenais, acho que hoje foi bonito a torcida, teve a torcida mista. Posso continuar assim, acho que dentro de campo e fora de campo também. Cara, eu vi agora pelo Twitter ali, o Renato falando, acho que... Não sei, eu tava lesionado, não tava jogando, infelizmente fiquei fora desse Grenal que ele falou. Mas não adianta a gente ficar frisando essas coisas, acho que o importante é frisar a nossa vitória, a equipe, acho que se comportou muito bem, jogadores que não estavam jogando muito tempo como o Endo, entrou muito bem, acho que nós temos que pensar nisso, acho que o Grenal, claro que é clássico, importante, todo mundo aqui não sabe como é que é, mas são mais três pontos que no brasileiro são importantes. Você tá muito obrigado. Clássico, que todo mundo sabe como é importante jogar, todo jogador quer jogar, mas acho que a festa que nós fizemos foi do mesmo jeito que nós fizemos contra o Flamengo, foi um jogo dentro de casa que nós precisamos vencer. E da nossa casa nós temos que conseguir a vitória, independente seja clássico, independente contra quem seja. Então acho que a comemoração foi pela vitória, como foi contra o Flamengo também, foram mais três pontos importantes. Agora, Damião, queira ou não queira, é um clássico. Depois não vem pedir arrego, foi entrevista. Ele falou sobre um episódio quando você estava no Gauchão, que o Grêmio ganhou aqui, pediram para não tocar flauta, se combinaram. Aí hoje deu briga porque o Inter não teria respeitado esse tal pacto. É verdade isso? Eu não tô sabendo de nada. Não sei quem é que provocou o time de lá, né? Vale. Falou mal de ninguém lá, falando mal da nossa time faz um tempo já, então pra mostrar pra todos que o Inter é gigante e quem manda aqui não sou é nosso. Pode nos esclarecer o que aconteceu? Uhum. Sabe da dificuldade que foi até aqui chegar na primeira colocação com essa pontuação, que é uma pontuação muito boa. Tem outros times crescendo, o Palmeiras também tá tendo uma crescente muito grande. Vai ser difícil até o final e a gente vai jogar jogo. Dourado, tu disse que não viu a confusão em si, mas houveram algumas declarações do outro lado e uma delas chamou a atenção, que era do Michael, dizendo depois não adianta voltar a pedir arrego. O que tem a dizer sobre isso? O Michael jogou hoje, devido de campo. Esse cara que primeiro tem que jogar para depois falar gracinha. Eu hoje não estava 100%, não sabia se ia jogar. Tomei 12 injeções para jogar e, como eu disse, eu não fujo do Benal e tá aí, ganhamos o jogo. Dourado, mas aconteceu isso aí, cinco meses atrás, que os profissionais do Grêmio estão falando? Oi? Aconteceu isso cinco meses atrás, que os profissionais do Grêmio aí estão falando, que os jogadores do Inter teriam pedido para os jogadores do Grêmio pegar sem neve? Eu não sei da onde eles tiraram isso, não estou sabendo de nada, tem que perguntar para o Renato, tem que perguntar para o Grêmio também, para eles também explicar isso, porque a gente não sabe nada. Eles que não souberam perder, né? A gente perdeu pra eles esse ano, não fizemos nada disso, se vocês lembram, não teve confusão. Acho feio, acho muito feio. Participei um pouco da confusão ali, acho feio, admito, porque tem muitas crianças que vêm no estádio, muitas crianças que assistem, e não é essa imagem do futebol que a gente quer passar pra elas. Acho que tem que saber ganhar e tem que saber perder, faz parte, é um jogo de futebol e morre ali nos 90 minutos. Fala só mais um pouquinho. Já que tu participou um pouquinho da confusão, conta pra gente melhor o que aconteceu que ali, porque fez? A gente não conseguiu ver muito pelas imagens. Ah, acontece ali. No apito final ali os jogadores deles, acho que foram pra cima do Moledo e começaram a xingar. Depois a gente tava comemorando, eles voltaram a xingar também. A gente se ofende, lógico, ninguém tem sangue de barata, né, pra ficar escutando as coisas. Mas como eu falei, depois do apito final ali, acho que tem que acabar ali, morrer ali, porque depois isso aí vai pra fora do estádio e não é isso que a gente quer. Feliz também pelo Endo, você jogou com ele no Corinthians, né? Eu queria que falasse um pouquinho disso. Muito feliz, é meu companheiro de quarto, né? Desde que eu cheguei aqui no Inter, nos damos bem fora de campo. Muito feliz, é um jogador que merece, não vinha jogando, né? Acho que isso mostra o quanto nosso grupo trabalha. Se não me engano, uns 3, 4 meses que ele jogou uma partida no Campeonato Brasileiro, foi a segunda partida dele. Então tem que ressaltar isso também, o profissionalismo também dele. Essa vitória encerra agora esse ciclo de 5 jogos mais complicados.
Não tô sabendo disso, de conversa nenhuma, de pedir arrego. Acho que eles provoquem o quanto quiserem. A gente vai continuar fazendo o nosso trabalho como sempre foi feito. Nunca ninguém respondeu às provocações deles. Pelo contrário, continuamos trabalhando. Vimos do ano passado ruim, mas isso não quer dizer que somos uma equipe pequena. Acho que quem fala isso tem que estudar um pouco a história do Inter e respeitar também, porque aqui todo mundo, como tem meu filho aqui, todo mundo tem seus filhos, todo mundo quer respeito, porque a gente acaba se encontrando na rua aí muitas vezes. Então acho que tem que morrer ali nos 90 minutos e deu. Obrigado, Alberto. Após a partida, é isso que o Renato estava falando, essas graças a Deus. Ah, acho que não, cara. Se teve essa conversa, não foi passada com o restante do grupo, então não sei, não vou nem opinar, porque realmente não vai sair de nada. Entendeu? Momento dos dois times, dos dois clubes, ou teve alguma confusão? Você viu alguma coisa envolvendo o jogador? Não, eu estava falando com os repórteres ali, aí eu vi mais ou menos a meu grupo, não entendi o que foi, mas... Eu tenho certeza, a nossa conversa é... A gente pensa só na gente, no grupo. Muitos se falam, Grenal, eu sei, as pessoas ficam jogando, o que acontece fora. Não, a gente pensa na equipe, no grupo, a gente está pensando no outro jogo, não está pensando no Grêmio. A gente está fazendo nossa campanha com muita humildade, com os pés no chão, para poder conseguir o título. Mas, às vezes, as pessoas interpretam as coisas de modo errado ou levam para o outro lado para poder esconder algumas fases, mas a gente só agradece a Deus e vamos trabalhar. A gente não ganhou nada ainda, vamos lutar cada dia para poder conquistar nosso espaço lá no topo. Seca, o Maicon deu uma declaração ali agora no final, uma confusão ali sobre uma questão de dizendo que depois não ouvi pedir a renda. O que você tem a falar sobre isso aí? Não fiquei sabendo, eu tô sabendo por você agora. Eu que não me envolvo em polêmicas, sou um cara que se põe no chão, então os meus companheiros a gente conversa bastante. Estão de cabeça quente, perderam o jogo, então nisso que eles vão falar isso, mas a gente está tranquilo, a gente está com a cabeça boa para poder jogar nosso futebol. Zé.